contagem de jardas. Vamos lá. Jogada perigosa, poucas jardas aí para endzone. Passe lateral. Story para andar 10 jardas. Saída, passe lateral. Luiz 66 fazendo o quê? Saída, o Paulo escolhe com a bola. Ótimo passo, ótimo teto. Mais uma saída agora. Uou, boa jogada mais um touchdown com passe. Boa! Vladimir aí no campo. Mudou muito bem aí, botou a calma e acertou. E tem passe lateral muito bem executado. Arsenal, bola vai sair no snap. Passa pro KJ, retorna. Vai. Lindo. Nossa, ótima jogada. E vem Dandan. E é. Dessa vez o Igor, número 14, está ali. Atenção para o Igor. Corrida. Entrou. Vamos lá. Mais uma descida. Passe para de trás. Corrida segura. Nossa. Vamos que corta. Para antes do retornador. Arsenal vai passar a bola para o São Paulo Storm. Boa! Lindo chute lá atrás. Deixa que eu deixo. Pegou que pegou. Vai que vai agora pelo meio. Ui! Segura o olho. Muito bom. Parou ali. Muito bem. Chute do Cuiaba Arsenal passando a posse de bola para o São Paulo Storm. Eita, pega aí, meu filho. Vai que vai.